Fala aí, tudo tranquilo? Motorista Uber tem a sua máquina de cartão roubada de dentro do porta-luva por um passageiro. O vídeo de hoje é mais um da série Tirando Dúvidas de Motorista, onde eu vou trazer o caso do Roberto, motorista Uber em São Paulo há apenas 15 dias, e que me passou ontem uma mensagem, depois até me telefonou, para contar o caso, a história dele, o que, que ele passou. Então vamos lá, o que, que aconteceu? O Roberto, ele trabalha de dia como Uber e de noite ele vende churros. Aí ele tem uma maquininha de cartão, que no dia de ontem ele ia emprestar para o sogro. Ele ia emprestar para o sogro a maquininha. O que, que ele fez? Ah, vou deixar no porta-luva. Na hora que eu estiver lá perto do meu sogro, eu passo lá e deixo a máquina. E saiu para trabalhar numa boa. Foram várias viagens durante o dia e apenas um único passageiro sentou no banco da frente. E aí o que, que ele me relatou? Que no final dessa viagem ele achou um pouco estranho que quando ele chegou no local, o passageiro começou a apontar para cá, para lá, começou a fazer ali algumas coisas para estar distraindo ele, para ver onde é que ele ia parar, onde é que o cara ia ficar. E aí ele, em vez de prestar atenção dentro do carro, ficou prestando atenção do lado de fora para ver mais ou menos onde é que ele ia deixar o passageiro. Ele disse assim, olha, foi coisa aí de uns 30 segundos, um minuto que eu fiquei olhando, procurando as coisas. E para mim foi tempo suficiente para o cara abrir o porta-luva e tirar a maquininha de dentro. Ele disse assim, ó, dentro do porta-luva só tinha um saco de bala e a máquina de cartão, pois o cara levou a máquina de cartão. E aí ele ficou chateado com a situação, sabe que não tem muito o que fazer, que não tem como comprovar nada, porque ele não grava, não filma dentro do carro, então ele não tem como provar o que que aconteceu, então não dá para reportar para o aplicativo dizendo, ó, o passageiro me roubou, fica a palavra de um contra o outro. O máximo que ele conseguiu fazer foi ligar lá para a operadora da maquininha e pedir o bloqueio da mesma. Foi só o que ele conseguiu fazer. E ele resolveu, ó, vou contar essa história para o Fernando. Não sei se ele já fez algum vídeo sobre, ou se ele já falou sobre o assunto, para contar o meu caso, para ver se tem mais alguma coisa que eu possa fazer, e também já está ajudando outros colegas, outros motoristas, para que não passem pela mesma situação. Então, galera, vamos lá. Primeiro, a gente não filma, a gente não grava, a gente não tem como saber o que está acontecendo dentro do carro. A menos que você use uma câmera interna, para estar gravando, ou então utilizando algum programa espião. Tem alguns programas que você fica com a tela ali usando o celular numa boa, como o aplicativo da Uber, só que ele fica gravando em tempo real tudo o que está acontecendo dentro do seu carro. Ele usa a câmera do celular, microfone, ele grava em tempo real tudo o que acontece dentro do seu carro. Então, para esse tipo de situação, fica a dica, se você não tem uma câmera interna, quem sabe, deixa o seu celular gravando ali, deixa o seu celular registrando em tempo real o que está acontecendo. Numa dessas você pega alguém no pulo do gato. É uma opção, é uma coisa que dá para se fazer. Outra coisa, uma dica que eu dou e recomendo para todo mundo. Ande com o mínimo de coisas possível dentro do seu carro. Saiu para trabalhar, limpa o porta-luva, limpa o porta-mala, limpa embaixo dos bancos, limpa nas portas, limpa o console. Eu já andei em Uber aí com os caras, tinha um monte de tralha no console. Não deixa nada dentro do carro, não deixa nada. Deixa só o que você precisa para trabalhar. Ah, eu tenho bala, eu tenho o potinho do troco, eu tenho álcool em gel, eu tenho o saco de bala dentro do porta-luva, eu tenho meus documentos no meu bolso, troco no meu bolso, celular na tela, um óculos na porta aqui do meu lado quando eu preciso, e deu. Não tenho mais nada, não carrego mais nada, e te recomendo fazer o mesmo. É menos coisa para perder, porque nesse entra e sai de passageiro pode sair, pode cair alguma coisa dentro do seu carro, é menos coisa para estragar, pode ser que alguém danifique alguma coisa, alguma criança, alguém mexendo, estrague o que não deve, ou na pior das hipóteses pode ser que alguém te furte, alguém te roube, como foi o caso do Roberto, que ele tinha uma maquininha no porta-luva e o sem vergonha na mão grande levou. E é foda, né, gente? Às vezes, num momento, um minuto de distração é o suficiente para um passageiro, um sem vergonha, né? Para mim é um vagabundo quem faz isso. O cara passar a mão, vasculhar o teu carro, já ficar de olho durante a viagem. Um minuto de bobeira, ele abre o teu porta-luva, tira alguma coisa. E o pior é que se você ainda pega ele no flagra, ele vai dizer, ah, não, pô, desculpa, tava só olhando aqui, ou tava só vendo, ou bati com a perna e abriu. Ele vai contar uma mentira, uma história, e você vai dizer, ah, tá bom. Então, evite andar com tralhas, com coisas, com objetos dentro do seu carro. Ande só com aquilo que é essencial, que você precisa para trabalhar. O resto, deixe em casa, não leva para o trabalho, para não correr nenhum tipo de risco. Então, Roberto, como eu te falei, infelizmente nesse caso não tem muito o que fazer, só te recomendei fazer o BO. Aconteceu alguma coisa, roubaram alguma coisa que você considera importante, tipo no caso dele, levar a maquininha, assim, faz um boletim de ocorrência, a gente nunca sabe, né? Mas é importante você estar registrando, nem que seja para virar estatísticas. E ó, fui roubado. E você, já passou por esse tipo de situação? Então deixa aqui nos comentários, eu quero saber a sua opinião, quero saber a sua história. Comenta aqui, ajuda, ilustra e quem sabe até já reforça com os colegas o que, que precisa fazer. Espero que tenha gostado desse vídeo. Já clica aqui em inscrever-se para não perder mais nenhuma dica, nenhuma sacada aqui do canal. E já compartilha com os amigos. É importante o pessoal ficar ligado nos passageiros e também evitar andar com muita coisa dentro dos carros, ok? Um grande abraço, um bom trabalho, uma boa viagem. E até o próximo vídeo, hein?